Acredito. Não é hoje que tá fazendo um ano que a gente tá em Portugal? Não é hoje não. Hoje é o dia que a gente está gravando pro pessoal para eles verem no dia que for fazer um ano. Entendeu? Só ficou quantas horas no aeroporto? A gente ficou só 5 horas. 5 horas, que passou super rápido. Quantos minutos? Já tá na hora já. Que hora deve ter chegado? E chegando em Portugal, a gente ainda não conhecia a Vila do Conde, a gente foi direto para Vila Nova de Gaia. A gente ficou lá um mês na casa do meu primo. Eu tenho primos aqui em Portugal, eles foram super bacanas, eles cederam a casa para a gente poder ficar lá. E a gente ficou lá o primeiro mês ainda se ambientando aqui em Portugal. Gente, os primos do Nuzito são muito gente boa. A gente foi muito bem acolhido, a gente se sentiu em casa, né, imediatamente. É verdade. E a gente gostou muito do espaço que a gente ficou lá. Nessa Alameda, nessa pracinha que fica situado em Miramar, que é uma localidade, um bairro, digamos assim, de Vila Nova de Gaia. Vila Nova de Gaia fica ao sul do Porto, que é uma região que tem bastante casa de veraneio e tem uma praia legal. E a gente chegou no finalzinho do verão e a água é bem fria. É muito. Eu vou ter que confiar na Érica, porque eu não entro nunca na água, então eu não tenho a mínima ideia. Podemos colocar o pezinho agora, que não. Tal, na água. Não, tô fora. Eu não entro nem, eu não gosto de entrar na água, nem quando a água tá quente, quanto mais quando a água tá congelada. Vai vir da água. Então, vocês devem estar se perguntando como que a gente vem parar em Vila do Conde. Na verdade, Vila do Conde foi sugestão do primo do Dozito. A gente veio aqui para a cidade algumas vezes para conhecer, né, para ver como que era. E eu principalmente gostei muito porque aqui tem praia, né? E não pense que esse apartamento tava assim bonitinho do jeito que tá hoje. Não tinha quase nada. Não tinha muita coisa, mas a gente saiu arrumando aos poucos. Ainda as luminárias, ainda, como eu tinha acabado de fazer a reforma, tá sem nada. A gente vai precisar depois dar uma arrumadinha. Esse sofá já estava aqui na casa, já veio com a casa, essa mesinha de centro também. Aí a gente comprou essas duas poltroninhas. Aqui a gente também comprou essa mesinha aqui no IKEA, que tem umas coisinhas baratas. Esse armário grandão aqui também já veio com a casa. Aí a cozinha aqui também é aberta. Então já veio geladeira, já veio fogão e forno. O exaustor, aí o aquecedor da água, aí aqui o colchãozinho que a gente comprou, a gente ainda não comprou cama, o armário, já veio com o armário embutido. Tá divertido, Rosita? Cadê a cama montada? E a gente mal chegou em Vila do Conde, o Nuzito já recebeu um belo presente de aniversário. É verdade, a gente chegou aqui perto do meu aniversário. Na véspera do meu aniversário, estava programado aquele tal do Furacão Leslie. Na verdade, a gente até estava um pouco perdido, a gente viu umas notícias na internet, a gente em cima da hora, e a gente falou assim, nossa, acho que vai ter um furacão. E aí a gente estava aqui em casa, a gente tentou ver se escutava alguma coisa, a gente fechou as janelas, a gente ficou um pouco preocupado e nada, assim, à noite a gente não escutou nada de barulho. Mas aí depois da manhã seguinte a gente saiu, foi para perto da praia para ver o que tinha acontecido. Ontem à noite a gente não sentiu quase nada, a gente só foi dormir, escutou um pouquinho de chuva, a gente acordou hoje de manhã. Achando que o mundo tinha acabado? Não tinha nada, assim, não tinha nem galho quebrado aqui, pelo menos a gente ouviu falar que Lisboa tinha mais, a gente veio aqui perto da praia. Aí ficou sol, fechou o tempo, sol de novo, fechou o tempo. Agora, né? E aí a gente achou que já tinha aberto o tempo, quando a gente foi ver que fechou o tempo, começou a cair um monte, se molhou inteiro. Aí a gente foi pra dentro de um bar. A gente saindo agora pra ver o
resultado do sofá, não tinha visto nada, tava meio sol, quando a gente tava ali do lado da praia, começou a bater um vendaval, uma chuva e se molhou todo. Chegando aqui, é óbvio que a gente também tinha aqui um monte de coisa pra resolver. Uma das primeiras coisas que a gente fez foi ir até o centro de saúde tentar fazer o registro. Só que a gente chegou no centro de saúde e não tinha vaga nos dois centros de saúde aqui mais próximos de casa. Então indicaram pra gente um pouco mais longe. Só que aí a logística para chegar nesse outro centro de saúde não era muito fácil. A gente resolveu fazer um trecho de metro e o resto a gente resolveu ir andando, né, Tietchan? A gente só vem andando porque a senhorinha lá do centro de saúde lá de Caxinas falou que ela trabalhava aqui em Labruge, né? Que ela vinha todo dia andando. Se essa senhora de 60 anos consegue vir todo dia aí e voltar, você acha que dois jovenzinhos não conseguem, né, Nuzito? Pelo menos um jovenzinho e você? A gente andou 8 minutinhos aqui. A Erika já acha que faz 3 horas que tá andando. Estamos chegando, Nuzito. Acho que a gente já tá chegando, Nuzito. Ó, a gente tá indo atrás do pão quente e doce mar. Não do centro de saúde, né, Nuzito? Vamos comer pão quente. E a outra coisa que a gente teve que resolver depois de ir no centro de saúde foi a questão da nossa carta de condução. Para quem não sabe, dá para trocar a nossa CNH brasileira pela carta de condução portuguesa e foi isso que a gente fez um pouquinho depois da gente ir para o centro de saúde. Mas já foi naquela época que começa a virar o tempinho e aí você já viu, né? O tempinho já virou, mas já que o tempinho virou, a gente não tem que continuar resolvendo coisa. A gente está indo trocar nossa CNH brasileira pela carta de condução portuguesa. E mesmo com essa chuvinha, a gente está indo lá. Vida que segue, estamos indo lá. Fazer cara de feliz, né? Fazer cara de feliz porque uma burocracia menos e ainda por cima agora parou de chover. Se acostumou rapidinho aqui em Portugal foram com as comidinhas. E uma das coisas que a gente mais achou legal é que tem a feira. A feira a gente consegue comprar comidinha sempre bem fresquinha, direto do produtor local. Quer ameixa? Ameixa pode ser. Obrigado, bom fim de semana. Tá na dúvida aí, Nuzito? Agora sai com o pãozinho embaixo do braço. Chegando aqui em Portugal, a gente resolveu não ter carro agora, pelo menos no início. Mas a gente achou bacana porque a rede de transportes aqui é muito boa. Então a gente andou bastante de metro, a gente andou bastante de comboio, que é como eles chamam o trem aqui. Na verdade, a gente andou pra caramba, né, Tietchan? Uma das coisas que a gente teve que fazer quando a gente chegou aqui foi se ambientar mais ou menos ao clima. Não é que aqui é, assim, especificamente frio, mas pra quem tá vindo de terras tropicais, até que é meio friozinho, né? Acaba sentindo um pouquinho. É, principalmente umidade, chuva. E a gente chegou aqui no finalzinho do verão, mas logo, logo, o tempinho começou a virar. Tá frio! Tá frio. Friozinho. Congelante. Não existe frio, que existe é roupa inadequada. Atenção para a operação de guerra para sair de casa com tempo ruim. Coloca duas calças, três blusas, duas meias. Ah. Uma touca e sai. Eu tô pronto, você. Tô andando na chuva, porque não é só tempo bom, né? Isso que a gente fica em dia de chuva e frio. Tirando com a tota do nariz. A gente já falou pra vocês um pouquinho de como foi a gente passar o nosso primeiro Natal aqui, final de ano, longe da família, de pai, de mãe, de irmão.
mas a gente não falou pra vocês a família que a gente ganhou aqui em Portugal. É verdade, Luzito tem família aqui e é incrivelmente diferente você ter um suporte de entes familiares aqui em outro país. Os primos do Luzito são pessoas incríveis. É, a gente tem esses meus primos aqui no Porto e também tem primos em Lisboa. Tem até uma prima minha que já até apareceu em vídeo nosso, que quando a gente esteve visitando ela lá em Lisboa, tem ela e tem o irmão dela, que também é meu primo, que tem ajudado a gente bastante, tá, tem sempre estado presentes. E aqui no Porto, no Natal, apesar da gente passar longe de pai, mãe, irmão, a gente conseguiu passar perto da família, daqui da família de Portugal. Os nossos primos levaram a gente para fazer a ceia junto com a família deles. E foi super bacana, teve uma ceia super tradicional portuguesa, né, Tietchan? É muito interessante a gente participar de uma cultura diferente, né? Mas eu acho que família reunida é tudo igual, né? Família unida em volta de uma mesa farta simboliza o Natal. Além da gente passar o Natal com os meus primos, a gente resolveu participar aqui das festividades da nossa cidade. Aqui em Vila do Conde eles enfeitaram tudo muito bonito, colocaram, fizeram mercadinho, a gente deu uma voltinha por aqui. Chegou o Natal, momento de festa, momento de estar com a família, reflexão, comer guloseimas. A gente fica falando que Natal é momento de fraternidade, paz na terra, mas na verdade todo mundo quer saber de mesa cheia, comer rabanada. Esse ano vai ser o primeiro Natal que a gente vai passar aqui em Portugal. Já no Ano Novo, a gente resolveu passar aqui em Vila do Conde mesmo. A gente sabia, a gente tinha ouvido falar que tinha uns fogos de artifício muito bacanas aqui perto da Nau e a gente foi lá assistir. Só faltou o Luzito caprichar um pouquinho mais na ceia. É, tava com preguiça, tava pensando mais nos fogos do que no... Feliz 2019. Feliz 2019. Vai chegar aqui antes, em 2 horas antes, nós já tá em 2019. Nós te conta como é. Ó, como que a gente tá comemorando com essa belíssima pizza. Nham, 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 nham. Preparada para os fogos, Tietchan? Eu tô. Congelada também. Ali já foi, ó. E na verdade eu ainda ganhei um espumante lá na queima de fogos, né, Tietchan? Ganhou não, ele filou. Eu filei não, eu fiquei todo sem graça porque chegou um cara lá e na hora da queima de fogos ele pegou e me ofereceu um espumante. Só que eu não tinha copo, então eu não sabia se eu bebia do gargalo, se eu devolvia pra ele e falasse, não, eu não tenho copo. Eu fiquei todo meio que sem jeito. Depois da virada do ano, a gente aproveitou para ir para a Espanha para encontrar uns amigos nossos. Eu tenho 2 amigos que moraram comigo quando eu ainda morava em Portugal. A gente fez 2 viagens para a Espanha e a gente foi super bacana a gente conseguir reencontrá-los. E teve alguns que até apareceram nos vídeos, né, Tietchan? É verdade. O Vitor morou 1 ano em Portugal comigo, na mesma república, e eu lembro que a família dele de vez em quando trazia do pueblo dele, da aldeia dele, tinha a matança, aí sabe, saía um salchichón, um chorizo. E fizemos muitos e muitos vídeos de lá. É verdade, em falar nisso, vocês assistiram os vídeos de lá, pessoal? Onde é que a gente tá hoje, Tietchan? Salamanca, Plasencia, Cáceres, Herbas do Rio, Candelário, La Covadilla, Mérida, Madrid, Alcalá de Henares, Sagunto, Valencia, Toledo, Chinchón, Aranjuez, La Granja de San Ildefonso, Segovia. E por falar em amigo, não dá pra esquecer nesse 1 ano de YouTube os amigos que a gente fez no próprio YouTube, né, Tietchan? É verdade. Então deu azar porque hoje tá chovendo muito, mas... Não tá chovendo, chovendo só não. Tá ventando. Tá ventando muito. Eles só tão um pouco chateados que eles esqueceram o protetor solar. É muito confortável. A gente não tá em casa, mas é como se estivesse. É. E eu acho que é por isso que eu gosto tanto de Portugal. É por isso que eu me sinto tanto em casa. Parece que eu tô na casa do vovô. Não. Vem, parceiro. Olha o tamanho dessa sobremesa. Eu comeria só assim. Quem foi que fez? Vocês não são que nem a Erika, não, que ela compra no... mercado e fala que foi ela que fez. Aqui para o Nuno é o copo mais pequeno.
Agora tem que falar do vinho. Esse é o famoso. Ah, é o Muralhas. Esse é o famoso Muralhas. 70% de Alvarinho e 30% de ouro. Por isso que ele disse. Eu pensei que ia falar 70% de álcool. Por que, que o coração bateu mais forte? Você perder as valencianas ou pousar o drone? É, eu tô pra ver. Eu acho que foi elas atrás desse doce. Olha só. Olha as duas. Como é que fica? Momento abraço. Todo mundo gosta de receber visita, né? É mais legal ainda quando a visita é seus pais. A gente tava esperando eles virem pra cá. Eles passaram 3 meses aqui. Passou super rapidinho. Eles ainda apareceram nos vídeos que a gente mostrou pra vocês. A gente achou engraçado porque a gente já tava meio que ambientado com o friozinho daqui, com o vento. A gente já não tava usando tanto agasalho. E eles chegaram aqui todos encapotados, minha mãe principalmente. Azul e o Jorgito. Acho que Azul não tá esperando o sol. Eles estão bem protegidos pra agora que tá friozinho. Né, Luzito? Só eu que já tô esperando sozinho aqui, ó. Vai fazer cara triste. E o Jorgito gostou tanto de ver a gente vlogando que quis vlogar também. E descendo essa serra do Suaio não é fácil, não. É que o motorista aqui é bom. É novo, disposto, animado, uma copilota ali. Nada, não dá pra depender da copilota, não. Quando a hora tá dormindo, tem que ficar beliscando. Mas aqui tá muito apertadinho pra dormir. Acordar, porque depois daquele alto almoço. Só um lauto café agora. Só um lauto café, que foi o que a minha senhora acabou de pedir. Um lauto café com... Para num café, por favor. Álcool, café. Conhecemos lugares incríveis aqui em Portugal. E o lado bom da gente ter o canal aqui no YouTube é que a gente pode passear, compartilhar a viagem com vocês e conhecer lugares maravilhosos. Onde é que a gente está hoje, Tietchan? Braga. Caveiro. Vila do Conde. Póvoa de Varzim. Viana do Castelo. Guimarães. Marcelo. Amarante. Baião. Ponte da Barca. Ponte de Lima. Lindoso. Arcos de Valdevez. Lisboa. Óbidos. Sistema. Monção. Valença. Espinho. Vila Nova de Gaia. Porto. Arco de Canaveses. Suágio. Santa Maria da Feira. Caminha. Nozito, e os agradecimentos? Verdade, não dá para terminar um vídeo desse sem agradecimento, né? Na verdade, o agradecimento é bem simples. O agradecimento é às pessoas que estão assistindo a gente. A gente só faz conteúdo para as pessoas assistirem. A gente não faz conteúdo para nada, né? Não, só para eu assistir. Só para a Tietchan assistir, apesar de que ela gosta bastante. Eu gosto. Né? Muito obrigada pelo carinho de todos mesmo, de verdade. Nos comentários, nos compartilhamentos, vocês são incríveis, porque a gente, eu e o Nozito, a gente nunca pede like, a gente nunca pede pra vocês comentarem. Pede? Não esqueça de curtir, comentar, compartilhar não. E se inscrever porque no canal, corta isso. A gente só tem a agradecer cada um de vocês, de verdade. A gente sente aqui do outro lado todo o carinho que vocês passam pra gente. Quem não comenta, quem tá curtindo, quem tá mandando um carinho virtual ou uma energia positiva, tudo isso passa aqui pra gente. Muito obrigada. E também um agradecimento ao país que tem acolhido a gente com muito carinho nesse ano. É verdade. Muito obrigada, Portugal.